queridinhos, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Começando aqui, né? Começando não, já tinha começado, né? Um bom tempinho já esse vídeo aqui. Hoje é dia 8 de abril e hoje é quinta-feira e estou aqui na arrumação da casa, como sempre, porque dona de casa nunca para, né, gente? Sempre tem alguma coisinha para fazer dentro de casa, né? Então, como vocês viram aí, né, hoje eu fiz meu café, tomei um cafezinho. Hoje eu consegui levantar um pouquinho mais cedo. Eu deveria ter levantado, gente, umas 9 horas. É, umas 9 horas que levantei, foi. E fiz o meu café, ajeitei, organizei as coisas que tava fora, já guardei. Requentei meu almocinho, só fiz um omelete ali. Hoje foi bem facinho a casa. E lavei os pães de prato, já coloquei no varal para secar, como vocês viram aí, né? E agora eu acabei agora de arrumar a cozinha já do almoço aqui. Bom, não falei antes porque tava muito barulho por aqui hoje, estavam mexendo alguma coisa ali na rua, eu nem fui ver o que que era, mas estava muito barulho. Então eu falei assim: ah, vou deixar para falar, conversar, quando der para conversar. Aí hoje, agora essa parte agora tá tudo silencioso, tá tudo quietinho, então tem jeito da gente conversar. Bom, hoje, como vocês viram aí, já arrumei a cozinha do almoço, já aqui, falta guardar as loucinhas do almoço. E eu quero dar uma limpezinha, gente, naquele quartinho ali que quase eu não pego, aquele quartinho que eu falo que agora ele é o quartinho da bagunça. Porque sempre quando tem roupa que eu cato roupa do varal que não dá para mim guardar, eu dobro e vou colocando ali. Então, hoje eu quero dar uma ajeitada, jogar algumas coisas fora. Eu quero dar uma organizada naquele quartinho ali. Porque aquele quartinho ali, gente, meu Deus do céu, ele é muito difícil para limpar porque ele é muito estreitinho e lá ficou uma cama de casal. Então, lá é muito estreitinho para sempre eu estar pra limpar bem limpinho, né? Pegar. Não tem jeito, não tem. Então, hoje eu quero dar uma limpezinha top lá dentro e quero ensinar para vocês que vocês me pediram, Drica, que misturinha é essa que você faz e tal. Gente, eu vou passar todas as minhas misturinhas que eu faço aqui em casa para vocês. Gente, olha o cabelo da pessoa. Tomei chuva, tá tudo. Então, eu quero passar para vocês uma misturinha, as misturinhas que eu faço aqui em casa, porque eu penso assim. Sabe, quem me segue há tempinho sabe que eu era fanática em produtos de limpeza. Eu ia no mercado e ficava louca. Até hoje, né, gente? A gente fica, a gente não deixa de ficar. Mas eu era mais, gente. Eu consumia muito produto. Tudo quanto é produto, eu separava produto para tudo: produto para arear, produto para dar cheiro, produto para. Sabe? Tudo eu era assim. E hoje não. Hoje eu já vejo que. Eu parei para analisar assim. Bom, gente, quando eu passava muito aperto, né, lá atrás, quando eu passava muito aperto, eu dava conta de limpar, faxinar a minha casa com sabão em pó, com sabão em pedra, com um detergente, com uma água sanitária. Era assim, entendeu? Ou o vinagre, que minha avó me ensinou, porque essa diquinha do vinagre, gente, ó, ela é antiga, é coisas que as nossas avós, nossas mães faziam, né? Então, eu aprendi com a minha avó, sabe? Tudo fazer dentro de casa, limpar com vinagre. Então, eu pensei assim, gente, que bobeira é essa, né? Quando a gente vai no mercado comprar, fazer a nossa compra, o que fica mais caro, gente, é a nossos produtos de limpeza. Você já parou para analisar? Eu, pelo menos, era assim, sabe, gente? Eu gastava muito em produto e minha compra ficava muito mais cara com o produto do que com os alimentos. Então, eu parei aqui em casa, gente, mas que bobeira é essa? Vou parar com isso, sabe? Então, eu quero passar essa dica para vocês. É isso que eu quero passar. Sabe por quê? Que nem todas as pessoas que me seguem tem condições de comprar e nem muitas das vezes eu tenho condições de comprar. Querer, quero, igual tô aqui, gente, ó. Eu adoro, eu amo esse sif, ou se não aquele. Ai, meu Deus, aquele Mr. Musco.
Sabe? Eu amo. Gosto demais deles. E ultimamente eu tô gostando muito desse. E esse aqui, ele tá com um cheirinho tão gostoso. Sabe? Ele tá com. Não sei, ele tá com. Sujei. Ele tá com um cheirinho muito gostoso. E ele, eu não gosto de ficar sem ele, sabe? Mas eu gasto pouco, gente. Não tem necessidade, entendeu? Sabe que é tão, não precisa, porque eu posso intercalar. Sabe, um dia eu uso com vinagre, outro dia eu uso o cifre cremoso, né? Um detergente. Então, dá pra gente limpar a casa, gente, com coisas baratinhas, com coisas, sabe, com coisas que a gente tem dentro de casa. Porque as nossas mães areavam a panela com sabão em pedra. Ou melhor, areava uma panela muito bem areada com areia, gente. Assim, com areia. Eu lembro a minha avó. Eu ia na roça visitar minha avó areando. E as panelas da minha avó eram um brinco, a mãe da minha mãe, sabe? Era um brinco. A minha avó também, que eu fui criada, ela, muitas das vezes eu via ela areando as panelas com areia. Sabe quando daquelas crostas que a gente não consegue tirar no bombril? Era areia. Então, dá pra cuidar da casa com coisas baratinhas, com vinagre, com sabão em pedra, com água sanitária, detergente. E olha que naquela época, gente, não existia detergente líquido. Era sabão em pedra e pronto, e acabou, né? Então, assim, hoje eu vejo, assim, eu parei para analisar dentro da minha casa e falei, gente, eu costumo falar assim aqui em casa. Eu preciso voltar a ser dona de casa raiz, né? Porque tem a dona de casa Nutella e tem a dona de casa raiz, né? A dona de casa Nutella é aquela que tem um mob, que tem um aspirador de pó, né? E a raiz não, a raiz é o rodo, é o pano de chão, né? Não que eu ache errado, eu acho super bacana, adoro. Mas eu quero passar para você que não tem condição, que muitas das vezes fica aí desanimado. Gente, dá para dar uma faxina na casa com o que tem aí, tudo baratinho, dá para fazer. Então hoje o meu intuito aqui, gente, é passar isso para vocês, que dá, igual eu vou fazer uma misturinha para você, uma misturinha baratinha, que dá para usar por muito tempo. E que dá para você limpar sua casa, que dá para limpar seus móveis, dá para limpar suas paredes e que rende muito, tá bom? É isso que eu quero passar para vocês, tá bom? Não sei se eu soube explicar, porque eu para conversar, gente, eu sou meio que complicada, mas eu acredito que vocês já me entendem, né? Então eu quero pedir vocês desde já para deixar o seu like aí para mim, tá bom? Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal e ativa o sininho para você receber todas as notificações aqui do canal e me segue também lá no meu Instagram, tá bom? Que tá aqui embaixo no box de informação. Corre pra lá, porque lá a gente, ó, vai ficar mais grudadinhos, tá bom? Então, bora continuar esse vídeo. Como vocês viram aqui, né? Já limpei o fogão, tá limpinho. Ali tem uma loucinha para ser guardada. Bom, gente, deixa eu aproveitar aqui e falar rapidinho. Vocês lembram dessa panela? Quando eu comprei essa panela? Gente, já tem o quê? Já vai para 3 anos que eu comprei essa panela, né? E mostrei para vocês que eu deixei ela queimar aqui, né? Infelizmente, né? E também, infelizmente, depois de um bom tempo. Aqui tá soltando também. Não, aqui acho que ranhou. Não sei aqui, ó. Mas, infelizmente, agora, gente, eu clarear bem pra cá assim, ó. Pra vocês verem que agora que ela tá descascando aqui, tá vendo, ó? Aqui e também aqui. E começou agora a encardir o fundo dela, tá vendo? Aí me colocaram, ah, mas essas panelas são ruins. Gente, realmente não são umas panelas, oh, que panelas magníficas. São umas panelas baratinhas que eu coloquei, e são umas panelas que, ó, se você saber cuidar, dura bastante. Então, agora, gente, que elas começaram, infelizmente, né, ela começou, mas essa daqui que eu uso ela mais, né, então,
Ela começou a soltar o fundo, eu já não vou usar, tá vendo? Olha aqui, ó, vou chegar bem de pertinho, pra, olha lá, ó, tá vendo? Ó, eu não vou continuar usando ela, porque, né, não vai me fazer bem pra minha família, né? Porque ela costuma soltar esses negocinhos aqui. Então, já vou aposentar ela. Acho que eu vou pedir vida pra tirar essas alças aqui pra mim, ó. Ou vou, não sei, eu tô querendo plantar nela, porque ela tá tão perfeitinha, olha. Tá vendo? Ao fundo. Ali que teve uma lasquinha, tá vendo? Aqui, ó. Que lascou aqui também. E aqui, ó, queimou, né? Ela deu uma queimada. Mas eu acho que eu vou plantar nela aqui. O que que vocês acham? Me dá uma ideia aí. Vocês têm tantas ideias. O que que vocês acham? Ou eu isolo ela mesmo? Não sei. Isso aqui, ó, gente, ó. Isso aqui eu tô juntando, né? Que isso aqui eu vou colocar pra secar. Vou lavar essas cascas aqui. Ai, tem um mosquitinho aqui. Vou lavar essas cascas de ovo. Vou colocar para secar para me fazer adubo para minhas plantinhas, gente, porque eu tô juntando isso aqui para fazer adubo, tá? Então, tá aí a cozinha arrumadinha e bora continuar, né, ajeitando as coisas. Bom, voltando aqui, vou ensinar para vocês agora as duas misturinhas que eu uso, tá, gente? Duas misturinhas. A de que eu uso na parede, ela já tá pronta aqui, tá? Ela já tá pronta. E vou fazer a que eu uso no guarda-roupa, nos móveis, nos meus eletrodomésticos, nos meus armários, tá? Tanto na cozinha quanto nos móveis da casa dá pra usar esse aqui que eu vou fazer agora, tá? Então vamos lá. Bom, vamos lá. Eu vou usar nada mais, nada menos, gente. E eu tenho essa receitinha aqui no canal, porém ela é diferente um pouco, tá? Vou usar aqui água, vinagre. O meu tá um restinho só, ó, mas vai dar, tá? Vou usar álcool, tá? Essa daqui é pra essa misturinha aqui, tá? Depois eu vou falar dessa misturinha aqui, tá bom? Bom, aqui, ó, vou usar aqui, ó. Eu não, gente. Eu não tenho funil, acho que é funil que fala, né? Então tem que fazer tudo assim, ó. Com cuidado aqui, ó. 250 ml de água no borrifador. Detergente, eu gosto de usar de coco, tá? Vou usar o de coco, porque os meus móveis é clarinho, mas vocês podem estar usando o neutro, tá? É bom que seja claro, tá? Então, vou usar aqui, ó, uma colher. Oh, gente, aqui a tampa também estragou, tá? Uma colher de detergente. Já é o suficiente para 250 ml, tá? De coco, detergente líquido. Duas colherzinhas de vinagre de álcool. Importante que você coloque de vinagre de álcool, porque o vinagre de álcool, ele limpa, desinfeta, tá? E combate também a bactéria, tá bom? Álcool 70. Vou usar duas tampinhas. Ó. Uma. Duas. Somente isso. Olha para vocês verem, gente. Isso aqui tudo é baratinho. Dá uma misturada e tá pronto essa misturinha aqui, tá? Essa misturinha aqui é boa para os móveis da cozinha, para os móveis de dentro de casa, como guarda-roupa, estante, cama, enfim, é excelente, tá? Agora, para parede. Ou até mesmo para quando o seu armário aí, sabe aquela sujeira que tá bem garrada no seu armário? E assim, você quer dar uma limpeza boa? Tô falando pro armário que acumulou gordura, tá, gente? Que ficou bem acumulado. Então vamos lá. Eu uso aqui, já tá pronto, mas eu vou falar para vocês. Eu uso aqui, ó, 250 ml de água. Nesse aqui para limpar a parede e para limpar os armários que estão muito sujos de gordura, tá? Os eletrodomésticos estão sujos, muito sujos com gordura, enfim, tá bom?
Aí vem 250 ml de água, tá bom? Uma colher de sif, drica mais sif cremoso. Sim, gente, esse sif cremoso aqui, você pode colocar uma colherzinha nessa misturinha, tá? Uma colherzinha e uma colher de vinagre também. E uma colher de detergente. Vocês entenderam aí? 250 ml de água, uma colher de sif, uma de vinagre e uma de detergente. De preferência, gente, de coco ou neutro, tá? Detergente, tá? Porque talvez seus móveis é clarinho aí, como os meus daqui de casa é, né? Então, esse é para limpar parede também, tá? O sif, gente, ele vai ajudar a remover a gordura do seu armário que fica ali por cima do seu sugar, tá? Isso aqui também é bom para limpar o seu fogãozinho por cima, também é muito bom. E o sif, gente, ele é cremoso, ele limpa sem riscar, ele não vai dar aquelas arranhões, por mais que ele seja, porque é bem fininho, sabe? Aqui, olha, é bem, sabe? Quase você não vê. Ele é muito fininho. Então, ele não vai danificar junto com essa misturinha. Aí depois você vem, balança bem, tá? Balança bem, porque costuma ficar aqui embaixo, ó. É porque eu fiz ontem, eu usei. Eu precisava de usar ontem, então fiz. Aí eu venho aqui, ó, dou uma mexidinha, balanço bem pra não ficar parado aqui embaixo, porque costuma ficar parado, tá bom? Esse é pra parede, gente. E fica limpinha a parede. Já comecei a tirar os sapatos aqui do quartinho, colocar eles aqui pra cá, porque esse quartinho aqui, gente, depois que meu filho foi embora, ficou o quartinho da bagunça. Não sei se vocês lembram dele, né? Quem me segue aí há um tempinho no canal lembra dele. Então aqui eu coloquei, né? Aquela que deixei aqui a cama de casal, né? Então ficou bem estreito aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Nós já abre a porta, ela não abre toda. Vou entrar aqui pra dentro, ó. Só tem esse pedacinho aqui pra gente tá andando aqui, ó. Tá vendo? Bem. Vou vir pra cá. Vou virar aqui, ó. Tá vendo a cama de casal? Deixei aqui. Pra ter mesmo quando eu recebo visita, fica aqui, né? Torcidinho, eu vou catar toda a poeira, vou tirar toda a poeira primeiro, aí depois eu vou vir com o pano, passando aquela misturinha, né? Porque aquela misturinha, gente, ajuda até mesmo te ilustrar móvel que vai ficando aí, sabe? Quando a gente vai passando, vai ficando aquele trem ceboso, móvel, ele vai ajudando a tirar. Então eu sempre gosto de usar essa misturinha por conta disso também, tá? Aqui na parte da janela, eu usei a misturinha que eu usei no guarda-roupa. E sempre eu estou indo enxaguando o pano e passando novamente. E depois eu venho com o pano sequinho para dar um lustre no vidro. Aqui pro lado de fora do vidro, eu não mexi porque eu vou lavar no outro dia com água, porque tava muita poeira do outro lado, tá? E o outro produtinho que eu passei na parede também sempre eu estou enxaguando, gente. Sempre eu estou lavando paninho para tornar passar e tirar todo o produto da parede, tá bom? Gente, e fica limpinha a parede, como fica limpinho, tá? Mas faz com bastante cautela, com bastante cuidado, para que não venha tirar toda a tinta da sua parede, tá bom?
Ah, gente, esse quartinho ficou limpinho porque estava muito sujo, viu? Como vocês podem ver aí, eu usei também uma esponja porque os locais que estava bem sujo, eu tive que usar a esponja e ajudou bastante a retirar a sujeira. Ah, e para limpar o espelho, eu usei a mesma misturinha que limpei o guarda-roupa também, tá? Depois é só você vir com o pano lustrando, vai estar tudo ok. Agora aqui para limpar o chão, estou usando vinagre e detergente junto. Gente, essa dica também é para a vida. Gente, isso aqui ajuda tanto a limpar o seu chão e sem contar que o vinagre limpa e dá brilho também, tá? É para a vida, gente. Isso aqui é para a vida. Agora aqui em seguida já vou usar o lustramóveis, lembrando que eu passo bem pouquinho, gente. Bem pouquinho mesmo, porque esse móveis aqui, ele é já com brilho, então eu passo bem pouquinho, tá? Já tô quase finalizando, gente. Eu sei que o vídeo ficou bem grande, mas eu juro para vocês, gente, eu tento fazer vídeo curtos, mas não consigo, porque eu quero mostrar para vocês é tudo bem detalhado, bem direitinho para vocês entenderem. Ai, ficou tudo limpinho. Olha o brilho que fica o guarda-roupa. Claro que eu passei lustramóveis, mas, né? Ficou limpinho. As paredes estavam bem sujas. Ali eu deixei aquela sacola de tênis, sapatilha minha e vida fica ali. É, aí eu já deixo aqui, ó, os tênis da gente caminhar. Fazer caminhada fica mais fácil, né? É, eu queria ter tirado aquele espelho dali, mas não foi possível. Esse aqui tá bem limpinho, ó. Tá vendo? Porque tava bem sujinho. Vou virar pro lado de cá. Olha, essa parede aqui então tava terrível. Mas tá tudo limpinho. Cama sem roupa de cama, né? Pra dar uma respirada aqui nesse colchão. Ei! Ei, gostosa! E oi! E vou deixar assim, ó, sem cortina mesmo. Vou deixar só com esse babadinho aí, que eu gosto. Ficou bem limpinho, mas bem limpinho mesmo. Aquilo ali, ó, é porque tá descascando ali, tá? Ai, mas ficou tudo limpinho. Graças a Deus, consegui ajeitar esse quartinho. Essas são as duas misturinhas que eu uso aqui. Que assim são econômica e que limpa bastante. Vocês veem que ficou bem clarinho, tava bem escuro, bem sujinho aqui a parede. Vai economizar no seu bolso, vai te ajudar muito aí, tá? Sem contar que essa que eu passei na parede, gente, limpa, tira gordura. Agora eu vou tomar um café com a minha família e vou descansar, tá bom? Então até o próximo vídeo, toda sorte de bênção sobre você e sua casa. Um beijo bem gostoso da Drica e não se esquece que eu amo muito vocês, tá bom? Tchau, gente!